queremos justiça. É, quando nós estávamos começando a fazer essa campanha, algumas pessoas, principalmente importantes de Ipiaú, pediu para que eu não pudesse, né, fazer esse movimento, porque a gente estaria citando alguma revolta na população de Ipiaú. Mas eu te digo, revolta é o que nós estamos passando, por falta de respeito, porque eu tenho certeza, Ney, que ninguém deles foi na sua casa perguntar como é que você estava. Perguntar à sua família como é que vocês estavam se sentindo. Então, ali naquela moto, naquele skate, era uma vida. É uma vida. Então, as pessoas têm que conscientizar. Custa vocês pegarem, gente. Pelo amor de Deus, espera um pouco. A morte foi por um segundo, por um minuto, por causa de pressa, por falta de respeito, por falta de amor ao próximo. Estamos passando por uma pandemia onde a qual eu achava